tudo bom? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje, dia 16 de fevereiro de 2016, e a frase é a seguinte: é a intenção e não a doação que faz o doador. Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Beijo, uma ótima semana.